Rapaziada, vocês não estão sabendo da nova treta aí. Foi dado um grande golpe aí nesse cenário do marketing. E um cara que dizia que era maior que eu, né? Acompanha na minha página de treta lá. É, desculpa, mas eu avisei. Cara, você tem que aprender a não confiar nunca em gente que fez pirâmide, Telex Free, Monavi, essas porra aí. Não confia. Pessoal, eles amam dinheiro, tá ligado? Ao ponto de fuder com uma porrada de gente pobre, tirar dinheiro desse pessoal pobre e sumir com essa grana, mano. E eu, sabendo disso, dessa vulnerabilidade, o que eu faço? Você já me viu vender pra gente pobre? Não vendo pra pobre, mano. Meu produto mais barato custa R$2.000. Ah, é pobre? Toma tudo de graça aí, ó. O cara é nômade, mora no Brasil. O cara já foi de Telex Free, já fez pirâmide. E o cara já fez aposta esportiva e vendia curso de aposta esportiva. E eu continuo aqui na minha paz, balançando minha rola pra Montenegro. Ativo no mercado há 5 anos, todo mundo tenta puxar meu tapete. E ninguém conseguiu me derrubar. Como isso?